Hola, bienvenidos a Conversando con Gio. El tema de hoy es equinodermos de ambientes profundos, de ambientes extremos, mar profundo y Antártica. Tendremos un gran invitado desde Brasil, el doctor Rafael de Moura. Bienvenidos. Hola, Ani. Hola, Levin. Bienvenidos. Bienvenidos nuevamente a Conversando con Gio. Vamos a esperar unos minutos que se conecte el doctor invitado. Hola, buenas noches. Hola, Juan Manuel. Hola, hola, Rafa. Bienvenido. Obrigado. Está me escutando bem? Sim. E tu me escutas bem? Perfeitamente. Estou muito contente com seu convite de participar, viu? Me alegra muito que estés aqui. Bueno, pues, muchas gracias por aceptar la invitación y estar esta tarde con todos nosotros. Para los que no te conocen, te voy presentando. Eres graduado en Ciencias Biológicas en la Universidad de Santa Úrsula, en Río de Janeiro, Brasil. Maestro en Ciencias Biológicas, especializado en Zoología por la Universidad Federal de Río de Janeiro. Tienes un doctorado en Biología Animal por la Universidad Federal de Pernambuco, en Recife, Brasil. Eres miembro del Laboratorio de Eventos como investigador postdoctoral en la Universidad Federal de Río de Janeiro. Eres actual editor del área de la revista Sherlin de Journal of Biodiversity para invertebrados marinos, a excepción de crustáceos y moluscos. Tienes amplia experiencia en las áreas de zoología de invertebrados y biología marina, con énfasis en taxonomía de equinodermos, especialmente en holotuluideos y equinoideos. Trabajas como consultor y taxónomo en proyectos de CEMPES, Petrobras, involucrado en el mapeo y caracterización del fondo marino, e identificación de organismos de áreas de troodolitos y bancos de corales. Y realizas trabajos de ilustración y fotografía científica, produciendo además material de difusión y sensibilización pública en los proyectos en los que participas. Nada más. Algo más. Bueno. Bueno. Rafa, pues vamos a comenzar con la pregunta obligatoria que le he hecho a todos los invitados que he tenido, que es que nos cuentes un poco tu historia de cómo fue que decidiste estudiar biología. Bem, eu é assim, engraçado que antes de pensar em fazer biologia, eu já imaginava ser professor, já me chamava a atenção, né? Mas, por incentivo dos meus pais, eu pensei em fazer biologia. Tive professores que me incentivaram muito a seguir, né, na profissão. O Álvaro, o Sérgio, a Ana Paula, professores de ensino médio, desde o ensino fundamental, na verdade. E foi com muita, assim, excitação que eu pensei, sabe, vou fazer biologia. E, curiosamente, antes de começar a faculdade, eu tive a oportunidade de fazer alguns cursos no Museu Nacional. Eram cursos livres, como de mamíferos marinhos. Eu acho que todo biólogo um dia já pensou em trabalhar com mamíferos marinhos, né? Mas os temas dos cursos eram livres. Então, eu cheguei a fazer outros cursos de outras áreas, como, por exemplo, de mumificação no Antigo Egito. Então, assim, de temas muito diversos. Claro. Mas para mumificação eu não servia muito, não. E acabou que eu decidi fazer biologia e passei para a Universidade Santa Úrsula. É uma universidade particular, ele é uma universidade privada,
católica e que era perto da onde minha avó morava. Então, assim, eu já a conhecia de nome e era uma universidade que sempre teve, é uma universidade que sempre teve ligação com pesquisas em biologia marinha, com investigações em biologia marinha. Então, tanto é que em 1987 a Santa Úrsula chegou a fazer uma expedição junto com pesquisadores franceses na cadeia Vitória Trindade, né, chamada MD-55, né, e coletaram animais de grandes profundidades até 5 mil metros, né. Então, assim, um momento muito especial para mim, assim, de ter morado com minha avó também aqui perto da universidade, né, e também de ter tido a chance de cursar a Santa Úrsula. Entonces, ¿y cómo fue que nació tu pasión por los equinodermos? ¿Cómo fue Ah, que isso empezaste a aí trabajar con ellos? é uma história curiosa, porque a universidade tinha uma disciplina, o curso de biologia tinha uma disciplina chamada Fundamentação Biológica. Ainda tem essa disciplina. É uma disciplina que ela tem um caráter mais construtivista, onde vários professores dão essa disciplina, onde se aprende o básico da biologia, a ir a campo, a usar o microscópio. Então, e ela é o dia inteiro, é a quarta-feira, era quarta-feira o dia inteiro. E um dos trabalhos que me passaram na disciplina foi de costão rochoso. E nos costões rochosos tem muitos equinodermos. Então, nós coletamos o material, só que não havia alguém para identificar. E eu notei que eu nunca tinha visto ouriços, nunca tinha visto estrelas do mar até aquele momento. E a professora Elaine, que era uma das professoras da disciplina, ela me falou: por que que você não procura a professora Lúcia Campos? Eu fui procurar a professora Lúcia Campos. E a Lúcia me incentivou muito com os equinodermos, mas falou para mim: Rafael, você só pode cursar a minha disciplina depois do terceiro período. Você está começando, né? Você ainda está começando na biologia. E aí eu fiz alguns estágios com ictioplâncton, com o professor Frederico Curse. Fiz estágio também com bentos e carcinologia, com o professor Marcos Tavares, que hoje em dia está na USP, no Museu de Zoologia da USP. E o Marcos foi um que me incentivou muito a trabalhar preparando ilustrações, a fazer pranchas para publicações dele. E nisso eu aprendi muito esse rigor com a documentação, né, dos espécimes, a trabalhar com fotografia, com desenhos. Então foi muito importante esse estágio que eu fiz. E os equinodermos aconteceram anos depois. Eu estava terminando a faculdade e havia saído do laboratório do professor Marcos Tavares e encontrei com a professora Lúcia, aquela que havia me incentivado no primeiro período na rua, pela calha, voltando para casa, volvendo a minha casa. Então eu encontrei com ela na rua e perguntei: você precisa de estagiário? Eu gostaria de trabalhar com você. Mas ela nessa época não estava mais na Santa Úrsula, ela estava na Federal do Rio de Janeiro, e foi para lá que eu fui. E fuiste a buscarla. Muitos anos depois, apesar da paixão à primeira vista, a conquista só foi muitos anos depois. Bueno, y entonces ahí fue como comenzaste con el estudio, ¿no? De los equinodermos. Sim, na época, a professora Lúcia tinha dois projetos principais: um na Antártica, e um projeto chamado GEAMB, de um grupo de estudos de bentos, né? Para poder voltado mais para uma estratégia de monitoramento da fauna bentônica na Antártica, de zona costeira rasa. E também havia um outro projeto que era vinculado à Petrobras. Era a primeira vez que a Petrobras estava atuando mais em águas profundas no Brasil, na Bacia de Campos. Então, esse projeto, eles já haviam coletado material em 2003, chamado Ocean Prof, que era o nome fantasia do projeto. Ocean Prof. E eles haviam coletado material de mil a mil e, se eu não me engano, mil, mil e cem, mil e, não,
1.300, 1.600 metros. Era nessa faixa onde ocorriam corais de profundidade também, mas que eles gostariam de conhecer mais a fauna, que como um projeto de caracterização. Só que nesse projeto trabalhava-se com a macrofauna e com a megafauna, né? Com arrastos, né? Só que quando eu cheguei ao laboratório, as estrelas já tinham endereço. Já tinha uma aluna, a Patrícia, que trabalhava com as estrelas. Depois havia outros alunos. Ofiuróides, nunca gostei muito dos ofiuróides. Ouriços eram poucos, apesar de eu gostar muito dos ouriços, eram pouquíssimos. E as holotúrias, os pequenos do mar, aqui estavam em abundância. Então ela falou: por que você não estuda as holotúrias? Mas eram animais, imagina, coletados em grandes profundidades, chegam à superfície em péssimo estado, muitas vezes. Então é Claro. difícil, é um trabalho difícil. Mas ela falou para mim: é um trabalho muito cuidadoso, onde você vai ter que preparar lâminas, você vai ter que fazer uma série de trabalhar com várias metodologias. E acho que você é o cuidador suficiente para começar com isso. Né? Então, do campo, já chegava com uma identificação prévia. Mas depois, ao estudar, eu fui modificando, fui vendo que não era aquilo. Então, segui esse caminho dos pepinos do mar, estudando esse material. Né? Sí, ahora sí que, aunque a ti te gustaron los eris. Eu estou falando muito rápido? Estou falando muito, muito, muy rápido? Um Bien, pouco? pero vas bien. Sí, no te preocupes. Sí, justamente eso de que en tu maestría trabajaste con taxonomía de los holotruidos de la Antártica y Sí. justamente me compartiste unas fotografías para que se las muestre a nuestros amigos. Sim. Antes disso, só para eu poder contextualizar, Sim. e a Antártica não apareceu para mim, apesar do laboratório ter um projeto na Antártica, e eu cheguei a fazer um treinamento para ir para a Antártica em 2005, eu só fui à Antártica realmente em 2008 e 2009. Então, assim, existe um período longo aí. Né, onde eu tive a oportunidade de receber. Nós recebemos no laboratório, atuei nesse projeto da professora Lúcia, até que ela teve um outro projeto de caracterização também na Antártica, chamado Mabiré. Tem esse nome diferente, Mabiré, que na verdade não estava restrito era da Baía do Almirantado, região da Baía do Almirantado, na Ilha Rei Jorge, né, que é uma das ilhas da Shetland do Sul. Nesse projeto, nós havia, ela já tinha esse projeto, aí nós recebemos como doação do professor Tomasi material das primeiras expedições do Brasil na Antártica, de 82 a 83, 84, 85, 86, 87, e por aí vai. Então, uma boa oportunidade que eu tive no mestrado foi, além de trabalhar com material coletado há muitos anos atrás, de também estudar material coletado por mim e pelos meus colegas na Antártica, de ver esses organismos. Não só os equinodermos, nem os pepinos do mar, mas também muito da fauna bentônica antártica. Sí, ha sido una gran experiencia el poder conectar todos esos organismos, todos esos ejemplares y como bien dices, no solo equinodermos, sino gran variedad de Sem organismos. dúvida. Sem dúvida. E tem as fotos aí para a gente mostrar um Claro que pouquinho? sí, ¿no? Sim, Odontaster validus, né, que é a estrela do mar mais comum na Antártica, né, uma das espécies mais comuns. Tem um trabalho de 2010, se eu não me engano, que imaginava-se que era uma espécie só, que ocorria no entorno de toda a Antártica, mas um trabalho de 2010 utilizando biologia molecular e associando com a morfologia mostrou que, na verdade, havia mais de uma espécie, uma chamada Odontaster roseus e a outra Odontaster piercei, em homenagem ao John Pierce, que John foi um Pierce. grande estudioso de estrelas do mar e de equinodermos, né, em geral, da Antártica também, e que faleceu há pouco tempo. Assim. Que É um lindo. animal muito bonito. Aí nós temos a cucumária, né? Cucumária georgiana, que também é um complexo de espécies, é um pepino do mar muito
característicos também de lá, muito abundante. E essa espécie, ela tem uma característica diferente, que ela vai perdendo seus ossículos conforme ela vai crescendo. Então, conforme o animal cresce, os ossículos, que são importantes para a identificação, se perdem. Então, o que torna muito difícil a identificação desses animais, né? Talvez a biologia molecular possa dar uma luz na identificação desses organismos. Muy bonitas fotografías, Rafa. Obrigado. Esse é um anfiópolis. Na Baía do Almirantado nós temos anfiópolis acutus e anfiópolis peregrinator. Eu não sei distingui-los. Sou péssimo em anfioróides. Ainda mais anfiuríde, que é uma família muito difícil de se Muy identificar. difícil, sí. E esses anfiópolis, eles permanecem com o disco enterrado e os braços voltados para cima, né? São animais muito bonitos e faz muita diferença vê-los vivos, né, lá na Antártica. Claro, qué privilegio el que tú los hayas visto vivos ahí con sus coloraciones y todo. Sí. Mi foto favorita, el erizo. Ah, claro. Esterichinus neumayeri também é uma espécie muito comum na faixa de 20 a 30 metros lá na região da Baía do Almirantado. É um ouriço de mar muito bonito, muito frágil, né? Muy É um frágil. animal muito frágil, sim. E que é muito comum. Os esterequinos neumayeri, inclusive, eles se cobrem com algas. Então, quando vemos esses animais em imagens de ROV, eles estão cobertos de alga, como uma peluca, né? Se Então, protege, para se proteger. São muito comuns também lá na Baía do Almirantado, perto da Estação Antártica Brasileira. por aqui nos compartiste. Ah, sim. Aqui nós temos a vista de frente da Estação Antártica Comandante Ferraz, né? Uma vista belíssima, né? Sí, muy bonito, aunque también es muy frío, ¿no? Demais, demais. Sim, essa é de uma outra região, também da Baía do Almirantado, que é bem bonita, com essas rochas enormes e a praia cheia de gelo. Muitas vezes era difícil trabalhar, porque quando nós íamos coletar na faixa entre marés, na faixa entre maré, era muito complicado, porque os blocos de gelo eram grandes e Claro. dificultavam a coleta. Então, aqui nós temos a equipe de trabalho. Eu tô aqui embaixo coberto, pela viu? No se ve, pero Mas ahí eu tô está aqui, Rafa. eu tô aqui. Esse era um trabalho diferente que nós fizemos no projeto Mabiré, da professora Lúcia. Era um projeto muito amplo. Então, nesse tipo de trabalho, nesse verão, que foi o de 2008, nós utilizamos uma câmera remota, preta e branca, mas funcionava super bem, da Universidade de São Paulo, para mapear o fundo. Então, nós, além de termos o material coletado, nós mapeávamos o fundo através dessa câmera remota. E foi muito bom utilizar e ver os animais como estão lá no fundo, né? Esse trabalho fez parte de um capítulo de um livro que nós publicamos, de uma série chamada Pole to Pole, o segundo livro dessa série, com os resultados desse projeto, né? Qué fantástico, Rafa, toda esa experiencia. Y por aquí era la estación, Essa é a nossa querida antiga estação Comandante Ferraz. É a antiga estação brasileira, né? E que se incendiou em 2012, mas que foi reconstruída, está pronta, mas que não vai receber esse ano pesquisadores ainda por causa da pandemia. Então, claro. novos projetos foram selecionados para os próximos anos e esses projetos utilizarão a nova estrutura, uma estrutura novíssima e belíssima da estação nova, da nova estação Comandante Ferraz. No, pues qué bonita toda esa experiencia que viviste allá cuando fuiste a la Antártica, el trabajar, el Sim. muestrear. Assim, eu participei de alguns outros projetos na Antártica, mas sem ir à Antártica também.
Eu participei de um projeto muito grande de um Instituto Nacional de Ciência e Tecnologia, chamado INCT APA, que foi coordenado pela professora Yossi Yoneshig Valantan, que é uma especialista em algas, mas que pegou essa função de coordenar esse projeto muito grande. Teve mais de 150 bolsistas nesse projeto ao longo de muitos anos. E de áreas também muito, muito amplas. Eu participei da área de ambiente marinho, coordenado pela professora Helena Lavrado, no final do projeto, onde eles filmaram algumas dessas regiões para fins de monitoramento, utilizando um ROV, aqueles robôs tripulados, mas um mini ROV, um ROV pequeno, nessas mesmas áreas. Então, isso permite a gente a ter um banco de dados dessas imagens e poder comparar ao passar dos anos, utilizando mesmo o robô, ver como estão essas regiões. Esse trabalho a gente ainda está desenvolvendo. Nós ainda estamos desenvolvendo. Ainda vai ser publicado. E apesar de eu falar muito da Antártica, né, assim, o nosso tema aqui é mais voltado para ambientes extremos, e ambientes extremos também querem dizer ambientes, eu quis dizer aqueles ambientes onde o homem tem difícil acesso, né? Onde as condições do ambiente não nos permite ter acesso aos organismos, a conhecê-lo, né? E daí a necessidade de tecnologia para poder explorá-los. A Claro. Antártica é um exemplo, e o Oceano Profundo também é outro exemplo, né? Sim, Onde a pressão justamente. é muito grande, onde a temperatura é muito baixa. Sí, justamente. O sea, tú has trabajado ahora sí que en esos dos ambientes extremos, primero Antártida y posteriormente en tu doctorado ya estudiaste los holoturios de mar profundo ahí de Brasil, ¿no? O sea, ¿te gusta lo extremo, Rafa? É verdade. E com relação ao doutorado, eu já havia tido a experiência de trabalhar com material de oceano profundo, e a Petrobras realizou primeiro filmagens, na época ainda com VHS, com fitas VHS. Na bacia de Campos em 2004 e participei a convite também da professora Lúcia dessa primeira investigação, a primeira vez que estavam sendo estudadas imagens do Atlântico do Brasil, né, dessa região do Atlântico Sul na bacia de Campos. Como nós já tínhamos estudado o material, nós tivemos acesso às imagens e foi a minha primeira apresentação oral em uma conferência de equinodermos internacional. Então, lá em 2006, eu conheci Francisco, conheci a Cynthia Ahern, Que que honor. sempre me enviaram bibliografia, sempre me enviaram. Francisco me enviou a sua tese com um CD pelo correio, na época, pelos correios, por FedEx. Então, foi muito especial poder conhecê-los pessoalmente. E ter essa chance de fazer essa apresentação sobre esse trabalho com imagens feitas pela primeira vez no Brasil desses animais do Oceano Profundo. Depois, houve outro projeto chamado Habitats, na Bacia de Campos, onde eles coletaram material desde a zona costeira rasa, a 25 metros, até quase 3 mil metros de profundidade, para entender diferenças na bacia. Se a parte rasa era muito diferente da parte profunda. E nesse caso, eu estudei identificando os equinodermos, né? E esse tipo de projeto, que é o chamado projeto de caracterização, ele foi expandido, né, para outras bacias no Brasil. E quando eu fui fazer o doutorado, lá em Pernambuco, no nordeste do Brasil, havia sido feito um projeto semelhante. O material estava em Pernambuco, mas mas o projeto foi coletado, o material foi coletado na Bacia Potiguar, no Rio Grande do Norte, que é outro estado mais acima. Então, eu tive a chance de estudar material no doutorado do MD-55, que é aquela expedição que a Santa Úrsula, onde eu estudei, coletou material junto com o Habitats, o projeto na Bacia de Campos, e a Bacia Potiguar, que é mais ao norte, ao nordeste do Brasil. Então, eu pude juntar
material de todos esses projetos e compreender as comunidades, tentar compreender as comunidades de Olotuias, né, nessas três diferentes grandes áreas do Brasil. Uou. Então, o projeto foi bem. Sim, Foi um demasiado. trabalho de gastronomia, né, e de distribuição, de compreender a distribuição desses organismos. Claro, o Né? sea, fue un gran reto el que hiciste, un gran desafío, Sí. porque pues todo el área y pues trabajar con holoturios de profundidad no debe ser nada Sim. sencillo, ¿no? Não, não. O material muitas vezes chega de uma forma muito difícil para poder estudar, né? Difícil reconhecer as partes da holotúria ali, né? Alguns exemplares são muito gelatinosos, outros sofrem muito com a pressão, sofrem muito com a fixação, né? Então é difícil mesmo estudar esses animais de oceano profundo. Wow. No todo. Y hablando de desafíos, ¿cuál ha sido el Sim. mayor desafío, Rafael, que te has enfrentado? Ah, eu preciso te confessar que são muitos os desafios. Porque existem desafios tanto no dia a dia do trabalho, né? Para você publicar um trabalho hoje em dia, por exemplo, muitas vezes há necessidade de fazer microscopia eletrônica de varredura, de barrido, microscopia eletrônica de barrido. Então, Sim. nem sempre há um microscópio eletrônico disponível. Muitas vezes temos que pagar do próprio bolso para utilizar, né, os microscópios eletrônicos. Então, assim, isso falando do trabalho, dia a dia do trabalho, né, os desafios do dia a dia do trabalho, né? E fora questões mais amplas, como, por exemplo, dificuldade de se obter bolsas para se estudar, para se fazer trabalhos de taxonomia no Brasil, né? A biologia é uma área muito ampla. Então, muitas vezes preferem, obviamente, dar bolsas mais para as áreas de saúde do que para as áreas, de biologia marinha, de ecologia, de botânica, de zoologia. São áreas que carecem, muitas vezes, de bolsa para se estudar, né? Outros desafios, assim, e óbvio que nem sempre há estímulo, né, por parte dos governantes para essa área, né? Então, a gente acaba dependendo muito, por exemplo, para estudar animais de oceano profundo, de empresas que exploram, né, essas regiões, como é o caso da Petrobras, de outras, para se obter material dessas regiões, né? Então, nesses grandes projetos. Então, há necessidade também, Gil, de se abrir o leque, de se ampliar as áreas de estudo, né, para que a gente possa também conseguir essas bolsas, essas becas para estudo, né? Não ficar apenas voltado à taxonomia, né? Mas sim ampliar para as outras áreas de ecologia de ventos, conhecer outras pessoas, né? Para ter esse tipo de retorno, né? Também. Mas a gente sabe que a biologia em si é muito difícil, né? Por outro lado, muita gente escolhe fazer biologia pela paixão que as pessoas têm pelos temas, né, pelos seus estudos. Mas nem sempre existe o retorno financeiro, né? Sí, siempre el tema de financiero, conseguir becas o cosas así es como que el mayor reto que desafortunadamente los que nos dedicamos a la biología es como el principal, ¿no? Reto al que, desafío al que uno se enfrenta. Rafa, tú bien lo dijiste que has trabajado con holoturoideos, pero yo sé de muy buena fuente que tu clase favorita es los equinoideos. ¿Por qué te É gusta tanto? verdade, é verdade. É uma situação engraçada, muito chistosa. É que eu, quando comecei, tinha muito interesse nos equinódeos, nos ouriços do mar. Mas, como não havia material disponível, e eu acabei estudando pepinos de mar por acaso, né? Por um acaso. Mas, recentemente, através de um convite da Anne Gondim, eu tive a chance de publicar junto com ela dois trabalhos em 2018 sobre ouriços do mar do Nordeste, o que foi de muita alegria para mim poder ter feito esse tipo de trabalho com ela, de trabalharmos juntos, né? Então foi muito, muito especial poder ter feito esse trabalho com a Anne e espero que essa parceria também continue.
né? Que eu possa também Sim. oferecer a ela outras possibilidades para que a gente possa continuar trabalhando juntos. Obrigado, Anne, mais uma vez. Sí, además fue un gran trabajo sobre erizos de mar, muy bonito. Y eso es lo bonito, ¿no? De hacer colaboraciones con otros colegas, ya sean de ahí de Brasil o de otras Sim. partes del mundo. Eso es lo Sim. importante y siento que es muy bonito, ¿no? ¿Quién ha sido tu mayor inspiración, Rafa? Ai, são tantas. A Lúcia, por exemplo, com quem eu trabalhei, foi uma grande inspiração para mim, é uma grande inspiração para mim, porque sempre me incentivou muito desde o início a estudar equinodermos. Né? Ela foi uma grande incentivadora da minha carreira até o doutorado. Né? Uma pessoa que me deu muitas oportunidades especiais no meu trabalho de ir à Antártica, de ir ao Smithsonian, de ir a Paris, de ir a vários lugares que eu tive a chance de conhecer. Foi por intermédio do meu trabalho, de ir à Conferência Internacional em New Hampshire. Então, foram oportunidades muito especiais que eu tive através dela. O Francisco é um grande amigo também, uma pessoa inspiradora, que sempre dá oportunidades e de conversar também, de trocar ideias. Cynthia Ahern foi uma pessoa muito especial também, que pôde me receber no Smithsonian, mesmo nos momentos finais, e que, assim, apesar de difíceis, ela esteve lá para me receber, para me dar apoio. O David Pawson também é um grande especialista e que me inspira muito, que até hoje trabalha e de forma humilde escreve na lista, tira dúvidas, pede artigos, uma pessoa muito especial também, o Dave. E outros mais, Mike Wright é um excelente pesquisador também, e mesmo trabalhando com holoturias fósseis, é um ótimo revisor para os trabalhos, é muito especial poder contar com essas pessoas. Claro, como dices, la lista es enorme. Sim. Infinita. Amigos, todos los que están conectados y si gustan ir dejando las preguntas para que le quieran hacer a Rafa ahí en los comentarios, y más adelante se las iremos haciendo. Y hasta ahora, Rafa, ¿cuál ha sido tu mayor satisfacción como investigador? Ai, eu acho que quando entrei na biologia, acredito que, como muitos buscam a biologia, porque no ensino médio aqui no Brasil é muito voltada para a genética, para a ecologia, para a biologia celular, para outras áreas. Então, eu não esperava, por exemplo, encontrar na zoologia ou num grupo específico de animais aquilo, todas as oportunidades que eu tive, sabe, até hoje. Então, e acho que é o mais importante, né, que a gente pode desfrutar ao longo da nossa carreira profissional, também dessas oportunidades. É difícil pontuar uma situação específica, mas porque para mim até mesmo a Antártica é muito semelhante, é algo que eu nunca esperava que fosse acontecer para mim. E eu entrei no laboratório para estudar equinodermos e sempre tive isso bem claro para mim. Então, de ter tido essas oportunidades todas, eu não esperava. Então, pessoalmente, eu acho que foram momentos muito especiais, assim, de fazer coisas que eu nunca imaginei, conhecer tanta gente, né, que estuda o grupo e que se tornaram amigos meus até hoje. Por supuesto, creo que esa experiencia que fue el ir a la Antártida ha de haber sido como que muy una gran experiencia, ¿no? Sim. Eu acho que é o sonho de muita gente, né? É o sonho de muita gente, é claro. Sí. Por ahí pregunta Francisco que cuál es la especie más extraña de equinodermo que has observado. Ah, eu vou juntar com outra pergunta que você geralmente faz, né? Porque você pergunta se é alguma anedota, alguma coisa engraçada para contar, estossa. Nesses trabalhos em oceano profundo, eu tive a chance de ir a bordo de um navio algumas vezes para observar
alguns equinodermos, não só equinodermos, mas outros animais no fundo. E teve um dia, depois de 15 dias, eu estava muito cansado e trabalhava de madrugada, no turno da madrugada. E aí eu saí para trabalhar cansado, desci, vesti o uniforme, cansado, macacão, senti que estava muito cansado. Eu falei, nossa, tomara que eu consiga ver algo diferente hoje, que eu nunca vi. E até que eu, de repente, quando o ROV virou, eu vi aquelas holoturias que nadam, Penágone, que eu nunca tinha visto no Brasil. E quando o ROV virou mais, eu vi várias. Que incrível. E eu disse ao piloto, ao rapaz que estava pilotando, eu disse, siga a sua loucura, porque já que eu nunca tinha visto, eu queria ver mais. Mas, ao mesmo tempo, nós estávamos trabalhando no fundo e não na coluna d'água. Então, eu pedi para ele, siga aquela loucura. E ele seguindo a loucura para mim, para ver se a gente conseguia ter melhores imagens da loucura. Mas, na época, nós ainda não trabalhávamos com imagens em HD, em alta definição. Hoje em dia já se trabalha com imagens em alta definição. Sobre o ofiuroide, que o Francisco pediu para eu dizer qual é a cor, amarelo. Ele pediu para dizer em português qual era a cor. O Kilderis também fez alguma pergunta aqui para mim que passou. Quais os nossos principais Los resultados da investigação resultados. acerca da ecologia que nós demos? Que lá a pesquisa que vocês encontraram. Ai, Kilderis, é tanta coisa para poder dizer. No doutorado, por exemplo, como os estudos de pepinos do mar em oceano profundo são raros, foram, no total, acho que foram 26 espécies, 14 eram. 11 eram primeiros registros para o Brasil ou para o Atlântico Sul, acho que eram, não me lembro quantos eram para o Atlântico Sul agora, mas pelo menos 5 novas espécies. Mas que eu ainda preciso. Uma foi descrita em homenagem à minha avó, que não está mais conosco, mas foi descrita em homenagem a ela durante o meu doutorado. E foi um trabalho muito, muito especial que eu fiz, da minha qualificação, foi muito especial. Mas ainda tem outras espécies para descrever. E agora, para complementar, né, eu trabalho com bentos, com ecologia de bentos, e eu estou num projeto na Bacia de Santos, mas trabalhando com ecologia da macrofauna. Não se trabalha mais nesse projeto com a megafauna, mas com macrofauna. Então, e nesse projeto tem várias holoturias também que são primeiros registros ou espécies novas. Ou seja, muito Wow. trabalho ainda pela frente, com Sí, equinodermos também, né? tienes mucho por hacer, Rafa, muchas especies que describir. Igual por aquí, Ana Luna preguntaba de que a ella le gustaría saber si se han realizado publicaciones sobre los loturios de mar profundo de Brasil como resultados de tu trabajo. Sim, nós temos alguns trabalhos com imagens de ROV. Tem um livro também que foi editado pela Petrobras, que depois eu vou disponibilizar também o capítulo de equinodermos pelo ResearchGate. Nós temos um capítulo. Outro dia, alguém mencionou que sobre o primeiro registro de agora eu não vou lembrar, de uma estrela do mar no Atlântico Sul, e também tem nesse livro. Agora não vou lembrar o gênero, mas acho que era para Argentina, mas que nós temos também nesse livro. A Juliana que pergunta quais os próximos desafios ou ambientes a serem desbravados. Estamos na bacia de Santos, mas ainda há muita coisa da bacia de Campos, da bacia Potiguar, dos outros equinodermos que não pepinos do mar a serem estudados, que nós conhecemos, que são primeiros registros. Preciso ir mais para Recife. Preciso voltar ao Recife para poder estudar o resto do material, trazer mais material para cá, para o Rio também, né? Tá, há muito a pensar. Así es. Si alguien se quiere apuntar e ir a Brasil a colaborar contigo, Perdão? digo que si tienes mucho trabajo por hacer, muchas especies por Sim. describir,
que si alguien quiere se puede ir a trabajar contigo, ¿eh? Para que te Sí, ayude claro. primero. Doctor Francisco Solís también está acá diciendo que quiere publicar conmigo. Yo también, ¿Ves? Francisco, quiero publicar con usted. Y aparte de Vamos, vamos Francisco, ¿con quién a más? tratar. Ah, além do Francisco, eu acho que além dos pesquisadores de fora, e o Francisco também está incluído nisso, eu acho importante trazer um sentimento de que acho que aqui no Brasil ainda falta muito a fazer também, a ser com relação a trabalhos em conjunto, em rede. Acho que as pessoas ainda trabalham muito em suas oficinas, em seus laboratórios, sem que haja troca, né? E gostaria muito que no Brasil houvesse mais troca, né? Entre os pesquisadores aqui que estudam equinodermos, tá? Perfeito. Não sei se foi claro. Me Sim. entendeu? Mas, Just... Francisco, você está na minha lista. Vamos, nós temos um trabalho, fizemos um trabalho para o CLER, aqui de São Sebastião, com primeiros registros de sinalactide para o Nordeste, para o Brasil, né? Alguns para o Atlântico Sul. E eu gostaria, depois de escrever a publicação, de ter o Francisco também junto, né? Que é um grande especialista no, no, na, nos pinos do mar. Né? De água profunda também, né? Em equinodermos, de pinos do mar e água profunda também. Definitivamente sí, tienes mucho, mucho trabajo, Rafa. Pregunta Mina Correa que si has buceado o realizado prácticas en los ríos del Amazonas y que si te has encontrado con alguna sucuri. No, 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 Mina, es muy lejos para mí. Não, não. O que é interessante é que assim existem pesquisas recentes que mostram imagens dessa região da foz do Rio Amazonas e que inclusive aparece uma grande quantidade de ouriços do mar, né? E pergunta a você, coletaram os ouriços? Não coletaram os ouriços, só tem as imagens. Então assim é difícil de você identificar esses animais por imagens. E curiosamente também não ofereceram as imagens, até onde eu sei, a pesquisadores brasileiros para identificar, né, que trabalham com equinodermos. Então é só um ponto que eu gostaria também de ressaltar, que é importante que se reconheça o trabalho dos pesquisadores que existem aqui, né, para se identificar o material que também é daqui, né, porque senão não faz sentido ter apenas a imagem e não consultar quem trabalha com o grupo no Brasil, né? Claro. Bueno, pregúntale a Nina si dice, en la distribución de las holoturias de mar profundo han observado alguna relación de su distribución con corrientes marinas al norte y sur de América. Então, existe um trabalho para a bacia de Campos, para a Lacuna de Campos, onde foi feita uma relação entre a megafauna em geral, principalmente crustáceos e equinodermos, com massas de água que passam pelo local. Para a megafauna, existe uma grande relação. É um trabalho, se eu não me engano, do professor Paulo Costa e colaboradores, professor Paulo Costa da Unirio, da Universidade Federal do Estado do Rio de Janeiro. E estava só lembrando. E ele encontrou realmente uma relação muito próxima entre as correntes, no caso, as massas d'água que passam pela bacia de Campos e a megafauna de equinodermos e também de crustáceos na região. O que eu encontrei no meu doutorado foi que a fauna que nós temos de holoturoides no Brasil, tanto na bacia de Campos, quanto na bacia Potiguar, quanto na Cadê Vitória Trindade, ela é mais similar àquela que a gente encontra no Caribe do que no sul da América do Sul ou na África, tá? Apesar da distância, né, da costa brasileira ser extremamente grande, a fauna que nós encontramos aqui de pepinos do mar é mais semelhante àquela que nós temos no Caribe do que em outras Wow. áreas da América do Sul, Sí, apesar por da aquí distância. pregunta. Sí,
Preguntan que si se logra hacer alguna inferencia de estudios de relaciones ecológicas mientras hacemos los estudios de taxonomía. Bem, eu tenho trabalhado mais a parte de taxonomia, né, ao longo desses anos todos com equinodermos. Agora que eu estou começando, né, essa parte de ecologia bêntica de macrofauna para o talude, né? Eu tenho também uma amiga, que é a Adriana, que é postdoc também nesse projeto, que trabalha com a plataforma, um projeto de caracterização da Petrobras. Então, agora só que eu comecei a trabalhar com ecologia de fato, com ecologia bêntica de fato. E espero que em breve, né, os resultados estejam mais prontos. Mas o que a gente vê, principalmente, é que segue o padrão, né, de outras bacias, pelo menos bacias brasileiras, no caso, bacia de Campos, pelo menos para o talude, né, onde existem quebras de riqueza, de dados de riqueza e de abundância semelhantes àqueles que a gente encontra em Picos, né? Semelhantes àqueles que a gente encontra em outras bacias brasileiras, como a Bacia de Campos. Ok. Sim, são bacias que são próximas. Santos é embaixo, abaixo da Bacia de Campos, mas ainda assim existem algumas diferenças que nós estamos estudando com relação à composição da fauna. É um projeto que está se iniciando. Nós temos ainda apenas dados em família, né, e não dados em espécie ainda, né, pelo menos para os grupos principais, que são Poliqueta, Crustácea e Molusca. Okay. Super proyecto que están haciendo, entonces. Muy grande. Enorme. Sí. ¿Cuál es su especie favorita de erizo de mar, Rafa? Ah, eu adoro muito os cidaroides. Adoro os ori... São muito difíceis de se identificar, mas adoro os cidaroides. E gosto muito dos goniocídares, daqueles que têm espinhos diferentes. Gosto do cidaris Blakey, gosto do... Ah, deixa eu lembrar agora. Tem uns muito diferentes, e eu gosto muito desses mais diferentes. Parecem primitivos, assim, tem um jeito... Sim. Adoro os cíderes tribuloides, adoro tetocíderes Bartlett, estilo cíderes lineata, gosto Super muito bonito. desses. Super Não bonito. é? E você, Dio, qual você mais gosta? Sí. ¿Y de pepino de mar? ¿Cuál es tu Concordo. especie favorita? De ¿Tu especie favorita de pepino de mar, cuál es? pepino, Dema Validum. Dema Validum, porque eu acho que é uma das espécies mais abundantes aqui na Bacia de Campos, uma das que eu mais vi, e acho que é muito característica de oceano profundo, de talude do Brasil. ¿Cuál es la metodología para investigaciones ecológicas de estos animales? ¿Algún protocolo específico o es todo con draga? Não, não. Nós não estamos trabalhando mais com draga, quer dizer, não trabalhamos com nesses projetos mais recentes com megafauna bentônica. Só estamos trabalhando com macrofauna, porque são mais interessantes para monitoramento, e para isso se utiliza no talude principalmente boxcore e na plataforma principalmente uma vanvim modificada, que não é um vanvim simples, é uma vanvim grande, na qual se inserem testemunhos e para que se possa fazer também comparação entre talude, plataforma, enfim, a partir da área de coleta. Então, são utilizadas metodologias menos destrutivas e, além disso, são feitos trabalhos utilizando também ROV, o robô, que é do tamanho de um Fusca, né, um robô grande, mas para um projeto, para outro subprojeto da parte de corais de águas profundas, mas que também acredito eu que ainda sejam registrados a megafauna. Eu participei de um projeto durante muitos anos na Federal Rural do Rio de Janeiro, com a professora Ana Brasil, só apenas com imagens de água profunda. Foi um projeto muito, muito interessante. E nesse caso eu trabalhava com toda a fauna que aparecia nas imagens,
Nós tínhamos especialistas, trocávamos muito, especialistas em corais, em moluscos, em equinodermos. Eu era um de equinodermos. E para se identificar, né, essas imagens. Então, isso foi um trabalho muito interessante. Pregunta Francisco, que ¿cuál es la colección que debe de visitar en Brasil si busca más especies de pepinos de mar? Então, atualmente, as grandes coleções, principais coleções do Brasil para se estudar pepinos do mar, existe material na coleção da Federal da Paraíba, da coleção do professor, do laboratório do LIP, né, do Paulo Young, chamada coleção de invertebrados Paulo Young, no, na Paraíba. Existe outra coleção na Universidade de São Paulo, no Museu de Zoologia, para estudar material antártico. Hoje em dia, a coleção do Colbio, que é do Instituto de Oceanografia da Universidade de São Paulo. E, além disso, aqui no Rio de Janeiro, o nosso material da UFRJ foi para o Museu Nacional, que também é parte da UFRJ. O Museu Nacional, ele é uma instituição que é parte da UFRJ, e após o afastamento da professora Lúcia, esse material foi para o Museu Nacional. Parte do material também está comigo no laboratório de Bench, do meu doutorado, para estudar. E, além disso, também tem material na Federal de Pernambuco, onde eu fiz o doutorado, que depois também vai servir para publicações. Bastante, né? Algumas coleções importantes Tienen para se demasiadas. estudar. E material também de água profunda, né? Ok, entonces tenemos que ir a diferentes partes para trabajar con todo ese material. Sí, muchos buenos. Hay que tomar muchos buenos Pero está bien, es un para pretexto visitar tantas para conocer colecciones. Brasil. Sí, es verdad. ¿Algún consejo que les quieras dar a todos los chicos que están trabajando con pepinos de mar? Con equinodermos y Claro. mar profundo. Sim, biologia em geral, eu acho que é importante. Acho que muita gente que faz, muitos que fazem biologia escolhem a profissão por uma questão de paixão. Eu acho que dificilmente você vê alguém escolhendo biologia pensando em questões financeiras, né? E por isso é tão difícil, né, se manter na área. Por outro lado, ao manter essa paixão, né, acaba se tendo muitas oportunidades, né, como foi o meu caso de se conhecer vários pesquisadores e várias coleções, e a partir daí poder estabelecer vários contatos para publicação, para troca de bibliografia, para tantas coisas. Mas eu acho que é muito importante refletir que pesquisa não se faz sozinho. Então, aprender a trabalhar em grupo é essencial. Talvez pela minha formação muito colaborativa, em projetos grandes, desde a universidade, onde havia muita metodologia, em algumas disciplinas que eram metodologias construtivistas. Então, não é fácil trabalhar em grupo, mas é essencial. E é muito difícil esse exercício, mas que é essencial para que se possa também estabelecer contatos e, a partir daí, ampliar também as áreas de atuação para se manter na área. Eu acho que, não sei se foi. Aí uma Pregunta pergunta. Johnny. Tá? Pregunta Johnny que cuáles son las barreras biogeográficas. Que cuáles crees que son las barreras biogeográficas que son más relevantes a la hora de explicar la distribución de las especies de profundidad? É muito difícil. Eu acho que existe um trabalho que tentou fazer esse tipo de relação, mas que ainda assim os resultados são muito uniformes, né? Acredito que existe a questão do sedimento, que é muito importante, principalmente para a macrofauna, e que muitas vezes está ligado. A profundidade também acaba sendo um elemento importante, onde a fauna de 400 metros é diferente da fauna de 1.000 metros, que é diferente da fauna de 2.000 metros. Acho que essa questão, essa diferenciação, por exemplo, de faixas do talude para a macrofauna é muito característica. Acaba que acredito eu que a profundidade
Em alguns casos, as massas d'água influenciam bastante nessa questão da distribuição. Agora, barreiras biogeográficas, acho que são poucos os estudos que tratam de barreiras biogeografia de animais do oceano profundo. Até porque o que nós não conhecemos é muito maior do que aquilo que nós conhecemos, né? Então, e geralmente se trabalha com metodologias de biogeografia, com dados, que nós conhecemos muito, né? Conhecemos muito as espécies daquele local. Mas batimetria e, além disso, as massas d'água, acredito que seja importante para se diferenciar a composição da fauna, de um gradiente, de um determinado local, né? Ok. Por acá Foi muito preguntaban igual rápido, né? que si es posible hacer taxonomía de estos animales apenas con fotografía y sin colecta, y que cuáles son las estructuras de estos animales utilizadas para su identificación. Sim, é possível, principalmente no caso dos pepinos do mar, existem trabalhos recentes do David Paulson, da Geomar, Borrero Pérez, onde se utilizam estruturas morfológicas que só são observadas nos animais por fotografia, principalmente, porque quando os animais chegam na superfície, chegam em um estado muito ruim, muitas vezes, e após a fixação, isso. Essas estruturas se perdem, onde fica difícil se analisar a morfologia, né? Mas se tem as informações dos ossículos, que não se tem através das imagens. O ideal é ter as duas coisas, mas ainda assim é possível conjugar a morfologia através das fotos e também os dados que nós temos através dos ossículos, dos exemplares, quando se obtém, quando se reconhece eles, né? Rafa, desafortunadamente ya hemos llegado al final de esta gran entrevista. La verdad, me encantó platicar contigo, que nos contaras todo tus experiencias, tu historia, los proyectos en los que estás trabajando. Muy obrigado. Gil, muito obrigado a você. Te desejo muita sorte nesse seu experimento, nessa sua iniciativa, que é tão pioneira e tão importante para que a gente, nesse momento de isolamento, a gente consiga manter contato, com outros pesquisadores, com tanta gente que nós que não vemos há muito tempo. Então, muito obrigado a você pelo convite e muito sucesso, nessa tua iniciativa. Obrigado, viu? Muitas graças. De nada, Rafa. E por aí Obrigado a dizem todos também. Obrigado a todos que vieram, que tiveram a oportunidade de acompanhar pelo menos parte da entrevista. Obrigado. sí, gracias a todos los que se conectaron. Por ahí decía Francisco que quiere un congreso en Río de Janeiro. Yo también, Francisco. Vamos a intentar hacer eso en el futuro. Mucho éxito, Rafa, en todo. Obrigado, gente. Obrigado, Gil. Um beijão. Até a Beso. próxima. Até semana que vem. Nos vemos. Gracias a todos los que se conectaron esta tarde. Nos vemos el próximo martes con un nuevo invitado. Muchas gracias, Gil. Bye.